Todos os anos, desaparecem, em média, 250 mil pessoas no Brasil. E deste total, 40 mil são crianças e adolescentes. E como algumas denúncias não chegam a ser feitas, este número pode ser ainda maior. O Estado não parece dar a devida atenção a este assunto tão importante, que se agrava cada dia mais devido à escassez de delegacias de desaparecimento de pessoas e o fato de não divulgarem os retratos de maneira adequada. É exatamente por isso que nós, da ONG Livre, lutamos e abraçamos esta causa. É sempre difícil ouvir falar de uma criança que desapareceu, mas é terrível ser a mãe desta criança. As pessoas, a sociedade, precisa ajudar essas mães a reencontrarem seus filhos. E este é o grande intuito da ONG Livre. Estamos nesta causa. Abrace-a você também, porque eles ainda estão desaparecidos e precisam de você. Emily. Jéssica. Guilherme. Kaique. Nathan. Josiane. Shirley. Mariana. Bruna. Stephanie. João. Stacy.